Presidente, senhoras e senhores deputados, eu quase faço as minhas palavras do deputado Ricardo Lume, que me antecedeu. Naturalmente, isto é um diploma fora de tempo, ainda para mais. Depois de termos conhecimento que o Governo Regional informou o Governo da República no verão passado que não queria que o meio aéreo para a Madeira fosse inserido no concurso público lançado a nível nacional e que o iria fazer por meios próprios, coisa que foi aqui, se me permitirem, senhores deputados. Vamos ouvir o senhor deputado Miguel de Iglesias, do PS. Este nervosinho, eu percebo este nervosinho, mas pronto. Como ontem o senhor Presidente do Governo Regional confirmou, apenas esta semana foi lançado o concurso a nível regional com 5 meses de atraso em relação ao concurso público internacional lançado pela Força Aérea Portuguesa. E, portanto, enquanto a nível nacional estão prestes a concluir os procedimentos concursais, que é sempre um processo complexo relativamente a estes equipamentos e meios, aqui na Madeira corremos o risco de, no início do verão, não termos um meio aéreo para combate a incêndios. No entanto, dito isto, e havendo muito pouco para discutir face à demagogia política aqui demonstrada, queríamos, no entanto, louvar a equipa da Força Aérea em permanência, sediada no Porto Santo, que presta um enorme serviço público nas questões de salvamento e transporte, e também a equipa da GNR, dos JIPs, que aqui também foi introduzida na região, são cerca de 11 militares, altamente capacitados, altamente especializados e que prestam um excelente serviço público à região, aos madeirenses e aos portosantenses. Muito obrigado.